Right, partner. Keep on rolling, baby. You know what time it is. Quarta jornada, campeonato da 2ª Divisão do Hockey Patins Português. Regresso à casa da formação Bejense. O Clube Patinagem de Beja tinha tido 3 resultados que, de alguma forma, são surpreendentes nas 3 primeiras jornadas, em tomar uma goleada por 22 na estreia da equipa Bejense na 2ª Divisão, em casa com a Académica da Amadora. O jogo até foi bastante equilibrado, mas os bejenses acabaram por perder por 6-5. Foram depois a Cascais e perderam por outro resultado surpreendente, 14-1 em casa à formação do Clube Patinagem de Beja. Quarta jornada de regresso frente ao Desportivo de Sesimbra, ainda esteve em vantagem no marcador por 2-0, golos de Filipe Paulino e de João Penas na primeira parte, só que a pouco e pouco a equipa do Desportivo de Sesimbra foi conseguindo ganhar terreno, chegando mesmo à igualdade a 2 com golos de Artur Pereira. O golo da igualdade também viria a ser marcado por Artur Pereira. Ao intervalo, os bejenses conseguiam também eles ainda marcar por Filipe Paulino, chegando ao 3-2 no final da primeira parte. O Clube Patinagem de Beja tinha convocado 10 atletas para este encontro, por Luís Veríssimo, treinador da equipa, Pedro Fernandes, António Pereira, Márcio Aldiagas, José Silva, Pedro Pereira, João Penas, Filipe Paulino, Nelson Faísco, Manuel Monteiro e Luís Campaniço. A equipa do Desportivo de Sesimbra convocou Vítor Parada, ainda André Casaca, Eduardo Marques, Mário Conceição, Luís Sousa, Marco Correia, Daniel Marques, Artur Pereira e Paulo Carapinha. O segundo tempo viria a ser muito diferente para a equipa da casa. O Clube Patinagem deixou-se surpreender pela formação do Sesimbra, que viria a empatar 3-3, era esta a marcha do marcador. Daniel Marques marcava, mas depois continuava a chuva de golos para a equipa do Sesimbra, que chegou a ter 4-3, 5-3 e 6-3. Já praticamente na reta final, a equipa do Clube de Patinagem de Beja viria a marcar outra vez por João Penas o seu 4º golo, o golo que daria o resultado final, 6 para o Sesimbra, 4 para a formação do Clube de Patinagem de Beja. 4ª derrota neste campeonato. Luís Veríssimo estava desiludido, treinador da equipa, diz mesmo que deve andar uma bruxa junto da baliza do Clube de Patinagem de Beja. Luís Veríssimo, regresso à casa do Clube Patinagem de Beja, outra vez uma boa primeira parte, outra vez em vantagem na primeira parte, depois o segundo tempo parece que está a ser madrasto aqui em casa para a equipa bejense. Ainda estou a tentar digerir esta situação. O que acontece é o seguinte, é que nós criamos ainda oportunidades de golo, nós concretizamos e depois levamos com golos que parece que a bruxa está ali atrás ao pé da baliza e manda as bolas lá para dentro. Não sei como é que isso acontece, mas acontece. Ainda agora se verificou na última jogada da equipa, do coletivo, e tivemos uma bola frente ao guarda-redes e não conseguimos mandar lá para dentro, como costuma dizer. A equipa está felizmente, está tentando dar a volta a isto, porque é complicado, porque é uma prova nova, que é um facto. Toda a gente começa a entender como é que se joga. E, entretanto, tentamos dar a volta à situação. Criamos situações de golo, pá, e depois na finalização tem sido a diferença. É que com 2 passos a equipa adversária marca e com 3 ou 4 passos nossos não conseguimos marcar. Vamos continuar a trabalhar, é a única coisa que a gente pode fazer na finalização, tentar mais na concentração defensiva, que é porque não haja uma bola pingada que apareça dentro da nossa baliza. Mas, de qualquer forma, fora de casa as coisas ainda estão a ser muito mais complicadas, porque os resultados são muito mais volumosos.
Complicadas é para quem não veio, porque, por exemplo, em Cascais levámos uma bola e tivemos duas oportunidades de golo, levámos a segunda bola, tivemos duas oportunidades de golo, porque a gente estamos a filmar os jogos e verificamos isso. Só que depois o ritmo que põem nos jogos, nomeadamente o Cascais, que é uma equipa que vai subir, naturalmente, o Tomar, que é uma equipa que se reforçou para subir também naturalmente, e a diferença entre quem vem da primeira para a segunda é diferente de quem vem da segunda, da terceira para a segunda. E depois a parte psicológica também funciona, quando levam 4 ou 5 bolas parece que cai o castelo, mas tem sido difícil dar a volta a isto, mas vamos tentar, com muito trabalho, muito sacrifício e muito entendimento da parte dos jogadores, para que quando a gente sofre 3 ou 4 golos fora, né, assim, entenda aquilo como, digo, mais uma experiência no nosso crescimento como equipa. Vamos ver o que é que a gente vai fazer.